limpou bem, foi puxado, levou a melhor, tocou para a área. Bruno Pacheco levanta, olha o Walter! Gol! É do Walter! Para o Atlético Goianiense no Couto Pereira, que gol! Contragolpe do time do Atlético, Paulinho rolou pro Walter, vem a batida, Cássio tem que se virar e faz a defesa. Olha o Walter, pegou de primeira, Diego Alves! Espetacular o chute que pegou o Walter! Walter girou de pé esquerdo, tem defesa, tem sobra! O Ronaldo faz a bola chegar até o lateral esquerdo. Cruzamento para a área, passou ali, toque de cabeça do Walter! Gol! Meu amor, te amo, meu amor! Te amo! Miltinho armou o cruzamento, levantou, Walter desviou! Gol do Atlético Goianiense! É dele! É de Walter! Aos 37 minutos! Danilo no cruzamento, bola para o Aranha, subiu para cortar a zaga do Atlético. Tá sem goleiro, e agora? Walter domina, lançamento. Emerson Sheik parte atrás da marcação, bate daqui do meio do mesmo Ronaldo. A bola vai entrando para o gol! Legal do Walter, entra na área, faz o passe para trás, olha a batida pro gol! Gol! Do Atlético Goianiense! Luiz Fernando, o artilheiro! Vibra demais os jogadores do Atlético Goianiense! Chega com perigo o Atlético, Jonathan, tentou o corte, achou o passe. Vem chute do Walter! Golaço do Walter! Gol do Atlético!
Atlético! Olha o Walter! Festa do torcedor goiano aqui em Florianópolis. Jogada vitória. É um cara experiente. O Fernando no gol. O Walter partiu. Bateu pro gol! Walter! Gol do Atlético Goianiense. Então pega agora aquele quadrinho lá e põe outro. Nem no direito, nem no esquerdo. Na base da cavadinha.